fala é Josvan da J.Construções, né? Pessoal, primeiramente eu quero agradecer a Deus, né? Mais uma grande oportunidade de sempre estar aqui, dando dicas sobre o meu trabalho, né? Graças a Deus, agradeço muito a Ele todos os dias, né? Pessoal, estou aqui, pessoal, finalizando aqui esse rebocozinho aqui, ó. Comecei agora na parte da manhã, né? Estou terminando agora, no máximo que meio-dia, né, mais ou menos se for 11 horas. Tudo finalizando já no acabamento. Gastei o que? Mais ou menos 4 horas, né? Que a gente pega aqui de 7 horas. 7 horas eu comecei a bater massa, chapar massa já, né? Aí, pessoal, eu queria dar uma dica aí pra vocês aí, pessoal. Como a gente deixa, pra gente deixar um reboco de qualidade, sem emenda, né? Eu gosto sempre pegar, pessoal, quando eu vou pegar meu reboco, eu gosto sempre pegar de cima pra baixo. Mostra aí, irmão. Para evitar, né, de estar fazendo muita emenda e fica também um serviço de qualidade, né? Outra coisa também, ali em cima, vai ter um rebaixozinho também do gesso depois, que aqui vai ser gesso, né, depois que bater a laje. Vai ter um rebaixozinho do... Até a parte ali, ficou um pouquinho nada sem complementar, porque vai ter um rebaixozinho também, pessoal, do gesso. Aí, essa altura aqui, esse pé direito tem 3,60 m. Aqui, ó, esse comprimento aqui tem 4,94 m de comprimento aqui, e altura tem 3,60 m. É só a gente calcular, né? Eu acho que aqui, essa partezinha aqui, pessoal, acho que dá mais de 18 m. Não sei, não. Só calcular depois, né? Não calculei ainda não, mas vou calcular depois quanto metro de massa eu fiz agora, durante a manhã, né? Uma posiçãozinha boa também, né? Porque acima de 20 m já é uma posiçãozinha boa, né? Você deixar também assim um rebocozinho lisa, de qualidade também. Vou mostrar vocês aqui a... pegar aqui a régua aqui. Rebocozinho de qualidade também. Os cantozinhos. Bota aí, irmão. Os cantozinhos bem feitinhos, tá vendo? Bem coladinho, tá vendo? Tá vendo? Bem coladinho esse canto. Aqui também. Bota aí, mostra aí, irmão. Uma coladinha. Tá vendo? Bem coladinha dessa. De reboco, mas vamos ver a qualidade. Mas aí, pessoal, graças a Deus, né, eu fiz aí, né, durante a manhã aí, é tudo batidinho, régua batida. Agora, se tivesse, né, para botar essa régua e tivesse passando a mão, aí já é diferente, né, complicado. Mas desse jeito aqui, a gente consegue bater, graças a Deus, eu consigo, né. Primeiramente aqui, eu tenho pela sabedoria e saúde, eu consigo. Agora, que nem eu tô dizendo, a gente sempre pegar, eu mesmo sempre gostei, né, de pegar de cima para baixo. Agora, quando é um paredão muito alto, eu desço um pano, aí depois já puxo o outro. É isso aí, pessoal. Se gostou aí, quem for inscrito, né, inscreve no canal, dê aquele like, né, compartilhe com os amigos, familiares. Que Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo, que Deus quiser.